No domingo, dia 28, foi realizado um encontro solidário para angariar fundos a favor da causa de Arthur Knupp e Marina Bahia. O evento foi organizado por diversas instituições de Manhuaçu que se organizaram junto à sociedade civil para prosseguir com a corrente do bem em prol dos pequenos que possuem a doença AMI. Uma das organizadoras do evento, Terezinha Vieira, faz uma avaliação do encontro solidário. Passando por aqui para agradecer, primeiramente a Deus, por nos ter dado força para realizar esse encontro beneficente do Arthur e da Marina. A todos os colaboradores, a todos os amigos que tiveram presente, a equipe organizadora e várias outras pessoas também que tiveram envolvido, as divas do pedal em si, vagalumes, o pessoal dos carros antigos, as motos, as meninas da corrida, só delas, que é da Ana Paula. Todas estiveram marcando presença para que esse evento pudesse acontecer. O evento foi um sucesso, graças a Deus. Mesmo com a chuva do sábado, a gente ainda conseguiu juntar um público para fazer um passeio durante nesse, no domingo, no dia 28. Mesmo assim, a gente agradece todos que marcaram presença, a colaboração de todos, de cada um que estiveram lá e também aqueles que não puderam ir, mas que estiveram colaborando para que eles caísse mais um real na conta dessas duas crianças. Quero agradecer muito a Deus por nos ter dado a oportunidade para que esse evento acontecesse. Quero agradecer todos que estiveram presentes. Tomaram aquele café delicioso. Fizemos uma mesa de café maravilhosa para receber todos. Todos estiveram ali. Tiveram sorteios de prêmios, vários brindes, muitos brindes. Muitas pessoas ganharam, participaram. Tomaram aquele café na saída, na volta também dos percursos. Tivemos o apoio da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiro, presente no momento. Quero agradecer todos, todos que estiveram envolvidos nessa causa, que é uma causa muito importante, que é do Arthur e da Marina.